Gente, eu sou a Mariane, a Estela. Estou na casa dela e o que acontece? Estava na piscina, gente. Estamos bem de trás de banho, cabelo molhado. Estava na piscina na laje, tomando sozinho. É isso aí. Primeiro vídeo, tô nervosa. Primeiro vídeo, primeira trollagem do canal. É esse o vídeo. A gente aproveitou que meu primo que vai ser trollado, o marido dela, ele foi no mercado. A gente aproveitou e a filha deles está lá fora, porque senão ela vai dedurar a gente. Então, assim, é isso, é trollagem. Como é que vai ser essa trollagem? Eu vou perguntar um negócio pra ela, tipo assim, Estela, aqui fora é bom pra gente gravar, né? Ela, ah, tanto faz. Eu falo, nossa, cavala, tô te perguntando com educação. Jesus, tremendo. Tô perguntando com educação, tu é meio ignorante. Ela fala, não, não tô, eu fui ignorante. Só que a gente vai começar a discutir, discutir, ficar nervosa. Eu, tipo, vou pra cima dela. Fala, você é nervosa, você é ignorante mesmo. E aí, vai me bater, não sei o quê. Aí vai chegar um ponto que eu vou falar, ai, quer saber, eu vou embora. Só que depende tudo da reação dele. A gente não sabe. Então, Mano, ele vai surtar. Primeira trollagem do canal, deixa o like, se inscreve no canal, gente. E é isso, a gente tá fazendo a introdução, aproveitando que ele não tá aqui. E se inscreve aí. Quem pediu, tá aí, vamos lá. E eu vou. O telefone, eu vou esconder, porque vai ser do telefone. Lá na cozinha. A trollagem vai ser lá na cozinha. Eu vou perguntar pra ela, a gente vai estar lá na cozinha, ela vai fazer almoço. Então vamos aproveitar esse momento pra eu puxar essa pergunta pra ela. Mano, é melhor a gente. Eita, o canal passou aqui. Obrigado, Buzu! A gente vai aproveitar que vai estar lá na cozinha pra eu perguntar pra ela, pra que Pra lá gente vai começar. ter um lugar, vai ser claro, e lá vai ter um lugar pra gente esconder o telefone. É isso. Até Vamos a próxima. Até daqui a pouco. rápido que a gente já tá chegando. Tá estressada, Mariane. Ai, que idiota. Ela fala as coisas e depois nem assume, Olha velho. aí, irmã. Ei, tu fala que vem me gravar comigo e não grava. Aí eu vim pra gravar, tu fica enrolando 30 minutos pra se maquiar. Você também se maquiou? Se você se maquiou, por que que eu vou ficar bagunçada? Não, mas eu me maquiei porque eu fui tirar foto, não Sim. foi? Então, Mas eu não ia nem e tu tinha maquiar. maquiagem. Você tá estressada, Estela, eu tô te Não. sentindo. Desde a hora que a gente Você tava se maquiando tá ali. Estressada. Não, Então, não você tá não. Você tá vendo que eu tô jogando? Calma, filho. Tá estressada também? É uma Não, família, não, é de uma verdade. pessoa. Você tá vendo ela com ignorância comigo? Tu viu não, que eu falar de mulher aqui no vídeo? Eu falei, eu escolho a minha pergunta, você escolhe a sua. Eu não fui com ignorância. Não, mas eu tinha falado pra você lá Sim, como mas você não, não, você não falou que tipo de comida ia ser, o que que seria. Não, meu Aí amor, eu você falei, não entendeu a brincadeira. Eu falei, eu escolho o meu, você escolhe o seu. Não, mas você já tá estranha já. Não, Desde pra que mim tá não. Tu aguenta como, me diz. E aí? Eu falei com você que falou que eu tô com ignorância. Não. Ah, não. Lógico que não. Quem tá nervosa é você. Eu apenas respondi normal, você não responde. Eu sou assim. Quem me conhece sabe que eu não falo. Não, mas você. A gente tava conversando. Não, mas eu não E você falei me falou com maior ignorância. Eu falei com você. Você inventa de gravar o vídeo não, de não, eu último. Falei aqui. Você viu que eu não fui ignorante? Falou sim! Não, eu falei assim. Falou sim. Eu escolho o tipo de comida que eu gosto. Você falou refrigerante ou café? Eu falei, mas não obrigada a escutar não. a mesma resposta. Aí você falou assim, ah, mas tipo assim, você inventou de gravar o vídeo, você virou pro Google e falou. Sim. Não foi, Buba? Você inventou agora a pergunta. Não, mas sim. Não, você decidiu o que ia ser as perguntas sobre o Mas quê? Eu tava lhe mostrando, gente, você já decidiu tava com ignorância. Fazer o mas você já tava com ignorância, Estela, tá meu. Bom. Assume que você é uma cavala. Cavalo é você. Você é a cavala. Cavalo é você. É você a cavala. Para você. Ei, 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 ei. Fica Ela é estressada. Mas tá soltando. Ah, tô soltando. Vocês pararam essas duas? Parou. Ah, tchau. Debochada. Ela tá debochada. Você viu? Você viu? Você fala muito, velho. Não cai no seu papinho, não. Você é só gravar. Você não queria gravar o vídeo, falava. Oxe, tá falando. E aí, Estela, parou?
Você vê a gente falando o tempo inteiro. Não, vocês não veem minha dúvida. Ela veio aqui e falou pra você o que que seria. Não, porque eu não combinei de vir fazer vídeo. Não falou o tipo de comida que ia ser. Simplesmente eu falei, não, não foi que ignorância que eu falei. Eu falei, mas eu não sou obrigada a falar o mesmo comida que ela gosta. Tipo a bebida. Eu sou mais tomar café. Ela aposta que ela gosta mais de refrigerante, cada um. Mas então, o vídeo ia ser assim, que a gente ia responder. Mas eu só falei isso, você ficou nervosa. Não, você virou e falou assim, você inventa de fazer um vídeo. Sim. Como eu tivesse inventado. Eu comentei que eu ia vir e a gente ia gravar um vídeo. Mas a gente não tinha decidido. Mas você falou como eu tivesse inventado agora. O que que seria? Tá, Sofia? Bipolar mesmo. Você é? Você que é. Não sabe nem conversar, querida. Você que não sabe você conversar. Você tá na bolsa aí, sendo que a gente compra. Você não sabe a gente conversar. Só você é muito ignorante. Ignorante foi você. Você que foi ignorante. Você que foi ignorante. Você é difícil de assumir as coisas. Você é uma cavala. Cavala você você que é uma cavala. Você que é cavala. Sabe tratar ninguém bem, não, filha. Eu que não vou perder meu tempo discutindo com você. Eu não vou. Você quer ir embora? Não vou embora. Ok. Escolher tudo. Nem você. Principalmente eu não. Não tô me arrumando pra ir embora. Você que tá pagando a discussãozinha. Tá arrumando a bolsa falando que vai embora. Assim, tá? Não, filho, sabe o que é? Ou chinelo. Tô com medo. É, quer pegar? Quer pegar? Eu pego mesmo. Pega. Então, se pegar minha cinta de couro lá, você meu vai. Meu Deus, de couro nem você tem, cara. Não, filho, não vale a pena se sujar com merda, não. A merda que aqui é você. É você, minha filha. Vocês estão de você sabe que eu ignorância não, filho. Sabe por quê? Você sabe por quê? Olha como eu tô. Eu tô me tremendo, eu tenho medo de você. Eu comentei com ela durante a semana, falei, Estela, eu tô pensando em ir aí. Na semana, outra semana, tô pensando em ir aí. Aí ela falou, poxa, vem mesmo, tem de gravar vídeo. Tu sempre fala que vai gravar vídeo lá em casa e não grava. Aí, desde quando a gente tava na piscina, ela já tava com... Eu já tava falando assim, a gente, vamos se arrumar pra gente gravar. Ela, vamos, calma, vamos almoçar. Aí ela foi se arrumar. Eu tava falando com ela, ela tava fingindo que não tava nem ouvindo. Aí quando chegou aqui que a gente foi falar a coisa, ela veio com aquela ignorância falando pra você. Ah, ela veio, inventou de gravar um negócio do nada. Aí você me fala, eu tô fazendo maquiagem. Quando você tá fazendo maquiagem, você não pode estar conversando. Ou faça maquiagem ou conversa. Fui respondendo. Porque se eu tô fazendo maquiagem, eu vou prestar atenção, olhar o que você tá falando, eu vou fazer minha maquiagem, vai dar errado. Então eu continuei fazendo minha maquiagem, ela falando e fui respondendo. Não fui ignorante em nenhum momento. Não. Ah, vamos fazer a brincadeira do suco? Falei, vamos. Ela escolheu o ingrediente dela, escolheu o meu. Agora você tá nervosa. Mas ela, até agora eu não tô vendo motivo nenhum de vocês estar discutindo. Eu tô de boa, não tô discutindo com ninguém. Você já me viu discutir, você sabe que eu não tenho. Eu quero que você fique de boa, sem discussão, entendeu? Porque eu tô vendo motivo nenhum. Ninguém aqui é criança. Vocês estão vendo? Não, eu também, só que, tipo assim. A Estela, eu, quando eu comigo, eu trouxe até ela de pé. Aí eu tô falando pra ela, vamos gravar onde? Tipo, ela tá assim, ó. Quem escolhe? Parecendo com má vontade. Mas é você que escolhe, não sei gravar vídeo, você que faz. Sim, mas eu tô te pedindo a tua opinião. Mas você sabe o ângulo melhor, onde que é melhor. Mas eu tô pedindo a tua opinião, tu pode me falar, você né? Escolhe. Você faz assim, ó. Eu falei, escolhe. Tá bom. Você tem que falar, eu não sei. Você tem que se explicar também. Não, então. Ela faz assim, o ó. O jeito que você escolher melhor, a gente faz, pronto. Ela faz assim, ó. Quem escolher ela, quem sabe, é o que eu tô falando pra você falar, não você ignorar, é só você falar, eu não sei fazer, escolhe a melhor coisa aí do jeito que fizer, ela, eu faço. Ela não pronto, sabe pronto, eu tô pedindo você se explicar, você... Tá defendendo que é prima? Tô defendendo, que o meu jeito, você conhece o meu jeito e ela não me conhece, Mara, eu não me conhece de hoje.
Não, mas você nunca foi ignorante tanto assim comigo igual você foi, não. Ah, me poupe. Tá nervosinha você. Eu passei pra isso, não. Nem eu, minha filha. Ai, vai te lascar, Estela, mano. Eu não posso olhar pra lá? Você tá me olhando. Olha pra onde você quiser, Estela. Que tá acontecendo aqui? Sei não. Eu? Pergunto. Né? Você também leva lá embaixo? Leva. Leva não. Levo sim. Leva não. Levo sim. Agora sabe, você é minha mãe agora. É brincadeira. Deixa eu terminar já. Não vou embora, não. O que aconteceu, gente? Ele ficou meio sossegado. Então eu falei que eu ia embora. Viemos pro carro. Não é possível, mano. Duas mulheres adultas tendo essas conversas e essas brigas. Não, fiquei. Mas tu ficou nervoso. Hã? Tu ficou nervoso. Eu fiquei. Eu falei, caralho, o que que tá acontecendo, mano? Gente, a trollagem eu acho que não foi muito assim, porque a gente ficou nervosa e eu ia pra cima da Estela, só que acabou não rolando uma treta pra chegar a esse ponto. Mas eu percebi que ele ficou nervoso. Ele ficou, tipo assim, meio desacreditado, perguntou se era trollagem. Se era trollagem, eu falei, não é possível, deve ser trollagem esse bagulho. Eu falei, não. Primeira trollagem do canal. Vocês estão de palhaçada. Vocês filmaram tudo? Filmamos. Como é que vocês fizeram isso? Eu coloquei o telefone no tripé pra gravar. Cadê a Estela? Ô, barraqueira! Ô, barraqueira! Ô, Estela, barraqueira! Aí, gente, eu falei que eu ia embora. E ele pegou minhas coisas, a gente veio. Quando chegou no carro, eu fui falando. Ele falou, vocês estão de brincadeira, que é isso? Aí eu falei, trollagem, olha lá, ó. Ô, barraqueira! Tá empalhaçada, né? Trollagem! Ele ficou desconfiado, véi. Mas ele ficou nervoso. Deixa eu gravar. Eu achei que era trollagem. Não, depois ele acreditou. Será? A Estela realmente meio bipolar. Será que ela tá implicando com a Mari por algum motivo? Eu pensei que vocês estavam as duas de TPM. Pronto. Gente, eu fiquei muito nervosa, real. Eu vi sua mão, você ficou assim, real, tremendo. Ai. A gente ficou tremendo, porque a gente fica nervosa com esses trecos. Você entrou lá e já tava saindo de mim. Eu falei, mano, a Mari tá trolando ou eu tô sendo trollada? É. E a gente tava combinando, do nada ela tipo olhava pra ela, você viu que ela começou? Ficou bem natural. Por que que você tá olhando pra mim? Eu falei, puta, mano, ela tá retardada. Ela tava ficando já. E ela tava caindo na trollagem já. Mano, ela tá retardada. Ela falou que é pra gente trollar e eu tô sendo trollada. Então é isso, gente. Essa foi a trollagem. É que a gente ficou muito nervosa. E o telefone, ele ficou no tripé. E como o Buba, ele falou assim, isso é uma trollagem. Eu fiquei achando que se a gente fosse muito pra cima da outra, ele ia desconfiar mesmo, sabe? Mas eu acho que a reação deles foi se a gente tivesse batido mais de frente. A gente ficou distante uma da outra. Mas enfim, é assim, é porque eu gravo de telefone, é difícil de esconder telefone. Mas isso daqui já é o pontapé pras outras. Eu acho que foi bem bacana. Nossa, foi tipo bem real mesmo. Eu achei que. Bem. Eu tava levando a sério, achei que a gente tava brigando. Falei, mano, eu tô louca. Na hora que você desceu, eu falei. Ela foi no caso, mesmo. A trollagem aconteceu com o Bubi e com a Estela. A Estela, por um momento, achou que também tava sendo trollada. Mano, achei que tá indo. Mas é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem muito, muito like.
porque aí eu vou ter certeza que vocês gostaram desse trem. Eu vou fazer de tudo pra trollar. Tem muita gente da família boa pra trollar. Só que aí tem que ver um esquema muito louco e eu tenho que comprar, tenho que comprar uma câmera, não é mesmo? Um negócio pra ficar melhor pra gravar a trollagem. Mas é isso, é o início. Então, se não ficou tão bom, desculpa. E é isso, deixa muito like, se inscreve no canal se você não é inscrito. E até a próxima trollagem, se Deus quiser. Beijo, gente.